pega 4K e joga na mala. Eu sei que eu sou foda, meto mesmo a mala. Não aguentou, então pega suas coisas e rala. Sua bunda é muito grande, deixei minha marca. Jogo diamante no Rolex. Essa é nossa gangue que vocês querem ver. Sangue! Batalha dos estudantes, e essa é nossa gangue, o que vocês querem ver. Sangue! Aí. Esse é o Dopré, mano, cê pode pá. Só que é o Dopré, é melhor cê ir doprar um papel, né, mano, que eu sou mais prático. Cê dropa um papel, mas meu flow que é mais ácido. Suave, cê sabe que agora eu vou dizendo. Sinceramente, truta, cê pagou de careta. É claro que no dia a dia eu dropo um papel, já que o sangue não é mais sangue, virou tinta de caneta. Ah, porra. Já era, vai ser cada vez. Cê falou até de doce cedo, cê sabe, tô no naipe, já que é tipo doce, se tá ali, rouba sua bike. Você não entende, não conhece da levada, e vem falando dessas suas drogas falsificadas. Só que cê não entende, aqui no caminho, roubar minha bike, aí cê toma um pedala, Robinho. Essa aqui é... Cê não entende que eu faço a rima, eu me garanto sozinho. Só que ele não entende, rima sem limite, pedala Robinho, eu sou escritor, então escreve grafite. Aí, cê não entenderia, eu tô na rinha, não é doce de papel, é o puro, é Zé Gotinha? É, realmente, faça um grafite e aqui no argumento, faça um grafite, mas não piche o calçadão no centro, porque é isso que moeu a nossa batalha, mas tá suave que cê chegue nessa fita da falha. Ah, mas isso é hip hop, por isso mesmo você perde esperança. É, eu faço um grafite, eu conheço as latas de tinta, sei que só conhece as latas do lança. Essa aqui é a fita, a sua rima aqui tá esquisita. Cê sabe, né, meu mano, que nessa prova o Henrique gabarita. Tipo, eu pichei o centro, vou ter que dizer. Sinceramente, truta, cê pagou de moleque. Ali naquele muro, pichei batalha do estudante. Não tenho culpa se o GCM não curte rap. É que nós tá contra o mundo, e é o mundo não é dele. Mas nós tem que entender que mesmo estando no mundo, contra o mundo, ainda a gente vive nele. Fazer o que se a gente não tem que dar pala pra esses caras? É eles que estão arrastando sempre na nossa quebrada. Muito barulho pra batalha, família! Por ordem de rima, quem gostou das rimas do Henrique faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Opré faz muito barulho. Quem gostou das rimas da Cista ali faz muito barulho. Ei, Dopré e Henrique, certo, família? Certamente. Parabéns, Cista. Parabéns, irmão. Pesada essa. Essa cultura é como eu amo, essa cultura é grita rime. Rope! Rime! Rope! Eu amo essa cultura como eu amo, essa cultura é grita rime. Rope! Rime! Aí, nós até falou aqui de pichação. Sinceramente, eu vou explicar porque cê é burro. Nós tava falando de pichação, eu migrei da pichação pro rap e o caderno que virou novo muro. Caderno virou novo muro, então Trump, com essas rimas, mano, você acha que apoia o Donald Trump. Cê tá ligado que eu faço aqui na rinha, e eu falei de lata, eu vi sua rima e vi que decorada latinha. Suave, agora eu vou ter que te dizer, sinceramente, truta, cê pagou de cuzão. Até porque eu não sou Donald Trump, eu só construo o muro pra aqueles que não quer saber de imigração. Não quer saber de imigração sem caô, é que eu faço rap que vem do interior. Se é pra falar de Trump, meu mano, cê tá ligado, é fato. Se for pra ser Donald, é você que vai virar pato. Só que cê não entende, pode pá. Sinceramente, truta, agora a rima te espanca. Ele nunca entenderia qual é da rima. Governo americano, um preto na Casa Branca. Se for a Casa Branca, só que cê sabe que na rima aqui nós já te espanca. Por isso mesmo cê sabe que aqui, mano, eu identifico. Mano, falei de papo é porque na batalha cê só abre o bico. Aê, muito barulho, família! Aê, por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do Dopré faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Henrique faz muito barulho. Aê, já vamos na mão que foi hiper pra caralho. Aê, levanta uma mão e segura pro Dopré. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Aê, 34. Aê, uma mão só para o Henrique.
A porra, cara. Me quebrou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41.